Posso encerrar? Até por estas épocas. Agora já não há tempo, já não há tempo para conversar. Deixe tempo para eles poderem representar.
o que é isto? Não sabe o preço, não? Mas o que é que as... Vocês já daqui? Mas gosta de sair que isto vai aquecer. Isto vai já. Está a ser, é que as crianças... Sabe, estamos... Já, já, já. Vem, vem, escolha.